Salve, salve, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada aí para você. Seja aqui na área. Espero que você esteja bem, meu jogador, minha jogadora. Cara, eu vou trazer aqui nesse vídeo de hoje um mercado que eu gosto bastante de operar. Como a gente sabe, o mercado que mais bate aqui no futebol virtual da Bet365 é o over 1, é o over 0.5, né, para sair um gol no jogo. E na sequência desse que mais bate é o over 1,5. Só que o over 1,5 é um pouco difícil a gente trabalhar porque a odd é um pouco baixa. A odd vai dar 1,30, 1,40, 1,50. Então não é legal de a gente trabalhar nessa odd porque é difícil de. Ela não é tão rentável, né? Então, antes da gente mostrar o mercado para vocês, de como a gente vai trabalhar com esse mercado do over 1,5, e vai pegar uma odd de 2, dá aquela moral, se inscreve aqui no canal, curte o vídeo, aproveitar, agradecer a galera aí que se inscreveu recentemente. Muito obrigado aí, sejam bem-vindos. Espero que vocês gostem aí do conteúdo. E bora pro vídeo. Bom, como vocês estão vendo aqui, a gente vai operar tanto na Superliga, beleza, quanto na Copa do Mundo. Como que a gente vai fazer para pegar essa O, fazer esse 1,5 virar uma odd de 2? Você vai selecionar aqui o over 1,5 da Copa do Mundo e vai selecionar o over, selecionar, solucionar, é ótimo, né? Vai selecionar o over 1,5 da Superliga. Beleza aí, ó. Deu uma odd de 2,16 aqui nesse exemplo. E é esse mercado que a gente vai atuar aqui, tá? Esse vídeo aqui é bem simples, é bem tiro certo mesmo. Só uma dica que eu vou dar para vocês segurarem um pouco para entrar nesse mercado. O que eu quero dizer com isso? Espera pelo menos uns 5 jogos para você entrar mais tranquilo, que não bateu essa duplinha. Como é que você faz isso? Imagina que você tomou 5 heads em sequência, beleza? Se você tivesse entrando, você estaria tomando head, você vai entrar do sexto jogo em diante. Você pode ir monitorando assim, do jeito que a gente está aqui agora, ou eu vou deixar aqui na descrição um site de análise muito bacana que eu uso, que é mais fácil, porque você bate o olho, já vê todos os resultados, já consegue entender como é que estão os mercados, e está custando R$ 30 por mês, então tá bem barato, está num preço bem bacana. Então essa é a dica de hoje. Só para vocês verem como esse mercado bate, e agora não bateu, mas ó, os últimos dois jogos aqui bateu. E os últimos dois jogos aqui também bateu da Copa. Então, ou seja, nesse momento que eu estou aqui, foram dois greens e um red. Então, é um mercado bom de superar. Fechado? Aquele abraço, valeu!